Quero ser mãe. Pega esse vídeo. Depois, se não der certo, não for segunda-feira eu mando, mas dá certo, ele ia acabar, viu? É isso aí, povo. Estamos aqui. Só mais um. Bota a rota embora. Ah, meu Deus. Queria beber era cerveja, mas vou ter água mesmo. Aí... Tem água. Tem mais água aí, eu vou levar água mesmo, vai ser o gosto da água. É um farro, Não. Não, queria. Ixi, acabou. É dali, né? Tem mais nada aqui, não? Show, Bruno. Valeu.